decidi voltar a tocar bateria porque achei que já fazia tempo de fazer as pazes com os instrumentos acústicos e sinto que foi uma forma de reanimar velhos rudimentos e voltar a reinventar-me mais um bocadinho. E também porque queria deixar espaço para o Gold aparecer. Aproveito agora para introduzir o Gold. Eu achei que queria desenvolver trabalho com pessoas que, de certo modo, também pertencessem às minhas origens, tipo jazz ou o que deriva dela, e que, no fundo, fosse mais fácil fazer uma comunicação musical com eles, criar uma linguagem, vá. Achei que, ao escolher estas pessoas, voltaria mais rápido à base e aí conseguiria ir buscar mais informação que estava perdida do passado enquanto estava a bateria. Yeah. Acho que isso é o vital daqui deste projeto. Eu queria fazer um disco que fosse uma espécie de uma experiência generalizada dos meus mundos todos e do que é que eu gosto de explorar, e tentar fazer de uma forma assim meio ingénua uma abordagem geral às coisas e indecente, porque acabo por passar por cima de certas coisas que por vezes não são para passar por cima. Então decidi criar esta meio desculpa para poder errar através da música. Então decidi, tipo, para poder enganar-me à vontade, decidi ser ingênuo, e daí inocente e indecente. Obrigado.